Boa tarde a todos e todas. Sou Ercílio Langa. Eu atualmente resido aqui na Bahia, em São Francisco do Conde, né? Mesmo município da Unilab Bahia, né? Obrigado, professor Ramates. Agradecer a si, e a todos aqueles que tornaram possível este debate. Vou só anunciar aqui uma pequena alteração, né? Ao tema aqui daquilo que eu vou debater, né? Que eu intitulei não mais As Heranças Coloniais na Sociedade Moçambicana, mas sim uma espécie de saudosismo colonial e conservadorismo negro. Eu vou analisar isso no período pós-independência, que é o primeiro governo Samora Machel, entre 1975, a data da independência, até 86, a morte de Samora Machel, que corresponde ao período da construção do Estado moçambicano, por assim dizer. Então, eu vou tentar aqui abordar um pouco daquilo que seriam as marcas desta colonização portuguesa, mas também a existência de um certo conservadorismo, por assim dizer. A partir da análise deste governo, né, eu nasci quase 10 anos após a independência de Moçambique e o sistema socialista ainda estava muito presente, né? Eu vou tentar trazer aquilo um pouco daquilo que foi a nossa experiência, por assim dizer, né? Trazendo também, né, alguma revisão de literatura de quando em vez, né, aquilo que eu tenho acompanhado nas redes sociais, particularmente o Facebook, mas também a minha própria experiência na creche da Frelimo, né, e também as vivências pessoais, né. Eu vou trabalhar aqui com autores como Elísio Macamo, né. Ele tem uma teoria que vai afirmar que Moçambique, tal como vários países africanos, ainda vivencia esta constante contradição, esta dicotomia entre, de um lado, o tradicional e, por outro lado, a sociedade moderna. Então, eu entendo como conservadorismo negro, particularmente em Moçambique, né, aos estilos de vida, à ação política, econômica e também social, voltados aos valores tradicionais e que são avessos a mudanças significativas na sociedade moçambicana. E, via de regra, esses valores tradicionais, eles remetem à família, à igreja, à comunidade, mas também a tradições, a costumes, e que são ancorados na nossa cultura africana, banto, e até Swahili e Moçambique, né? E neste cenário pós-independência, que eu vou aqui tentar descrever, né, nós vamos ter uma mistura, uma mescla entre os valores tradicionais moçambicano-africanos, por um lado, e portugueses, por outro, aquilo que seria herança colonial, né? Mas, aliado a esses valores tradicionais africanos, nós teríamos essa sociedade colonial, uma sociedade moçambicana pós-colonial, que ainda recebe muitas influências da ex-metrópole portuguesa, seja na cultura, nos seus valores, né? E eu vou enfocar aqui particularmente a religião e outros costumes. Indo para o período pós-independência, né? Vou abordar agora a independência de Moçambique. Vocês devem saber que Moçambique foi independência portuguesa até 1975, né? Nós não datamos os 400 anos, mas sim a partir de 1905, que foi de fato o período em que Portugal conseguiu, por assim dizer, pacificar Moçambique, né? Com a queda do Reino de Gaza, o nosso último império, né? Da qual eu sou descendente enquanto Langa. E é assim que nós temos uma dominação portuguesa a partir de 1905, por assim dizer. Em 1975, depois de cerca de 10 anos de luta armada, dura 10 anos, né, Moçambique alcança sua independência. E esta independência é conduzida pela Frente de Libertação do Moçambique, né, um movimento nacionalista fundado em 1962, mas que ele resulta da união de três outros movimentos nacionalistas, né? A UDENAMO, criada na década de 60, a UNAMO e a MANU. E estas organizações nacionalistas, todas elas antes da Frelimo, elas tinham um caráter regional ou até étnico-linguístico. Os seus membros ou todos pertenciam a uma determinada região ou pertenciam a um determinado grupo etnolinguístico, tinham a língua em comum. Então, é a Frelimo, a partir de Eduardo Mondlane, um moçambicano que estuda nos Estados Unidos da América, que consegue unificar
e consegue abafar estas identidades particularistas, regionais ou linguísticas, e forma uma base comum daquilo que é a Frelimo, uma frente de libertação nacional. Eduardo Mondlane, né, que é uma figura tida como grande unificador da Frelimo, mas também um tanto contestada, né, é um moçambicano que estuda em Moçambique, um dos poucos, por assim dizer, gênios moçambicanos, segundo a colonização portuguesa, né? Ele primeiro vai a Portugal, é perseguido pela PIDE, depois vai para os Estados Unidos da América, né? Onde faz um doutoramento em sociologia e antropologia. É ele que, de fato, consegue unificar os movimentos nacionalistas da Frelimo. Em 1964, inicia a luta armada em Moçambique, após terem se esgotado todas as tentativas diplomáticas de uma independência consensual, pacífica, por assim dizer, negociada, né? Era o tempo de Portugal, do orgulhamento sós, de Salazar, de Marcelo Caetano, em que Portugal tinha ajuda da OTAN, do bloco europeu, e se orgulhava, de fato, de permanecer em África, né? E, neste mesmo período, a Frelimo tinha uma política externa muito interessante, que era fazer mais amigos e menos inimigos. E, mesmo com uma certa cariz nacionalista e marxista, a Frelimo consegue o apoio do Papa, na altura, contra a colonização portuguesa, né? Então, a Frelimo, este movimento nacionalista, que consegue fazer estes amigos improváveis. Ela recebe apoios das igrejas de movimentos filantrópicos norte-americanos, né? Alguns deles bastante conservadores, né? Que vão financiar a criação da principal base da delegação moçambicana na Tanzânia. A Frelimo, ela nasce na Tanzânia, né? Ela cria lá uma escola secundária, um hospital, um instituto moçambicano e um centro de formação ideológica da própria Frelimo. E como amigos prováveis, a Frelimo teve, por exemplo, os primeiros enfermeiros do hospital da Frelimo foram formados em Israel. Mas, ao mesmo tempo, a mesma Frelimo também vai receber apoios do Bloco Socialista. China, Cuba, a União Soviética, mas também dinheiro de suecos, noruegueses e finlandeses. Então, a Frelimo, apesar de uma cariz marxista, ela consegue aglutinar todos esses esforços aqui. Em 1969, é assassinado o doutor Eduardo Mondlane, primeiro presidente da Frelimo, e uma pequena jogada interna, né, na linha de sucessão, era composta por um mestiço, mulato, como chamaríamos em Moçambique, né, Marcelino dos Santos, um herói histórico da Frelimo, e, por outro lado, um reverendo religioso do centro de Moçambique, que era Uria Simango. Há uma jogada interna e acabam se contornando aquilo que seriam os estatutos, e Samora Machel, do sul de Moçambique, passa a liderar a Frelimo. E nós temos aqui o primeiro sinal do conservadorismo dentro da Frelimo, que se intitula, ou se intitulava, um movimento emancipador, revolucionário em Moçambique, né? Que não estão escritos nos estatutos, né? Mas as normas constitucionais dizem que não poderíamos ter um mulato, um mestiço, como dirigente máximo da Frelimo. E, por outro lado, o reverendo religioso também não era de confiança, talvez porque não fosse do Sul. Então, nós já temos aqui algumas clivagens que vão revelar alguns toques deste conservadorismo negro em Moçambique. E nesta luta de libertação nacional, que é armada, é uma luta terrível contra a colonização portuguesa, os Macondes, um grupo etnolinguístico do norte de Moçambique, que estão divididos por esta fronteira artificial entre Moçambique e a Tanzânia, será o grupo mais sacrificado, mais aguerrido, por assim dizer, a bucha do canhão. E que mais tarde, esta bravura dos Macondes vai ser exaltada nos livros escolares, como heróicos, como exemplo de moçambicanidade, de nacionalismo, né? Então, os Macondes vão aparecer em toda a história de Moçambique como este exemplo de nacionalismo, desta coisa aguerrida à cultura. É importante chamar a atenção aqui que, desde o início da luta armada, a Frelimo ela vai publicar manifestos, deixando claro que esta luta armada não era contra os portugueses, contra os brancos que estavam em Moçambique, mas sim contra o colonialismo, contra a colonização, o regime colonial de Salazar e Marcelo Caetano. E a Frelimo vai lançar panfletos
aqueles militares portugueses chamando a atenção que vocês estão a sair da Europa para fazer uma guerra em outro país africano, que esta terra não é vossa. Né? E queria chamar a atenção que aquilo que eu chamo de conservadorismo dentro do movimento histórico, que é Frelimo, também pode ser chamado como puritanismo, por exemplo. E a Frelimo tinha normas claras, incluía, por exemplo, fuzilamentos. A primeira pessoa a ser fuzilada em Moçambique foi ainda em 1964, no início da luta armada, né? Em que um guerrilheiro da Frelimo sai com armas do movimento, vai a uma povoação e volta com galinhas. E a Frelimo ficou indignada. Onde é que se arranjou essas galinhas? Ele não soube explicar. Tratou-se, de fato, de um caso de alguém que utiliza as armas do movimento para roubar. E ele foi executado, foi fuzilado. É o primeiro caso de fuzilamento que nós temos e que depois se transformarão em algumas centenas por parte da Frelimo. Então, era este puritanismo que a Frelimo não permitia que se desviasse daquilo que ela entendeu como normas. Né? Então, na sua ideologia, a Frelimo constituiu escolas, campo de treinos na Tanzânia, né? Ela nasce na Tanzânia, fora do Moçambique, inspirada naquilo que era o socialismo africano de Nyerere. A Tanzânia e a Zâmbia são os berços da Frelimo, a Tanzânia, particularmente, que albergou as principais bases da Frelimo. Né? E este socialismo africano tinha como base o Ujamaa, a grande família africana. Né? É aí onde a Frelimo cria escolas, hortas coletivas nas zonas libertadas durante a guerra, inspirada neste modelo tanzaniano, né? E que mais tarde serviu como modelo daquilo que viria a ser a sociedade moçambicana idealizada pela Frelimo. É aí onde surgem as primeiras clivagens morais e políticas ideológicas dentro da própria Frelimo. Tinha uma parte da Frelimo que é formada por intelectuais do Sul, escolarizados, assimilados naquela estrutura colonial portuguesa, né? Do ato colonial, e que defendia uma vida coletiva, inspirada no socialismo, nas hortas coletivas, nas machambas coletivas, e a outra parte, aquilo que chamariam os Cheirmans do Norte, que queriam continuar com aquele modelo português, com as cantinas, né? Queriam cultivar as suas hortas e vender os seus excedentes de produção. É aqui onde começa o grande problema dentro deste movimento revolucionário, né? Nas escolas da Frelimo, usava-se o português. Na Frelimo tinha uma escola secundária famosíssima, que funciona até hoje na Tanzânia, no Instituto Moçambicano. Mas as canções nacionalistas eram cantadas em Swahili e outras línguas neutras. A Frelimo não adota nenhuma língua nacional, justamente para não dar preferência a um determinado grupo etnolinguístico em relação ao outro. Daí a utilização do português e do Swahili. Então, indo aqui caracterizando aquilo que eu chamaria de conservadorismo negro da Frelimo até um puritanismo, nós vamos ter ainda durante a luta de libertação nacional, né, esta clivagem entre a ala marxista, né, e a ala mais conservadora, né? E o primeiro caso é do Lázaro Cavandano, que é um nacionalista macondo do norte de Moçambique, que já demonstrava sinais conservadores dentro da Frelimo. Ele era detinha Macondo, comerciante e agricultor, lutava também pela independência, contra a colonização portuguesa, mas ele discordava daquilo que era o socialismo. Ele queria produzir e vender a sua produção a preços livres a quem quisesse comprar. Possuía um caminhão, era rico na altura, possuía terras, né, na qual vendia. E este Cavandame, ele é execrado da Frelimo, chamado de reacionário capitalista. Na Frelimo, daquela altura. Hoje em dia, nos anos 2000, Cavandame seria um grande empreendedor, né? Um modelo defendido hoje em pleno capitalismo, né? Mas naquela altura era quase um crime o que Cavandame fazia. Então, Cavandame e outras figuras foram execrados pela Frelimo marxista revolucionária, né? Assim como o reverendo Urias Simango, o padre católico Mateus Guengeri, a nacionalista e democrata Joana Simeão, o Máximo Dias, né, que tem origem cabo-verdiana, estudou em Portugal e tantos outros. Mas que, na altura, foram execrados pela Frelimo, hoje eles seriam considerados modelos de conservadorismo, de empreendedorismo, de democracia, por assim dizer. Então, muitas destas figuras tidas como reacionárias era porque elas eram contrárias ao marxismo-leninismo, ao regime monopartidário do qual a Frelimo se inclinava.
E alguns chegaram a ter partidos próprios, né? Muitos deles foram acusados de serem colaboradores do regime colonial português, da PIDE, informantes e outras coisas mais. Então, havia claras clivagens regionais e culturais em Moçambique, mas particularmente de origem moral. O próprio Mondlane, por ter estudado nos Estados Unidos da América, era um defensor de uma via gradualista de emancipação de Moçambique, né? Ele chegou a propor um protetorado português, né? Que quem sabe depois de 30 anos Moçambique atingiria a independência. E Mondlane foi execrado por nacionalistas como Kwame Nkrumah, o próprio Che Guevara e até o presidente da Tanzânia, como sendo um capitalista lacaio dos Estados Unidos da América, muitas das vezes por causa de um diploma tirado nos Estados Unidos da América, né? E o ápice disso foi uma discussão com Ernesto Che Guevara na Tanzânia, né? Em que o nacionalista cubano-argentino previa a existência de uma consciência de classe camponesa em Moçambique, e Mondlane Corrêa disse: não, nós não temos uma consciência de classe, nós temos camponeses dispersos. Um mora aqui, outro mora 3 quilômetros depois, 5 quilômetros depois. Então, eles não têm uma consciência de classe. Cada um está apenas produzindo na sua própria horta, com enxada de cabo curto, e produz para subsistência. E Mondlane, quando corrige este erro da análise de Che Guevara, ele vira inimigo público de todo o socialismo africano. E depois da morte de Mondlane, que era, por assim dizer, a ala mais temperada, mais equilibrada, a Frelimo, de fato, torna-se comunista, né? Marcelino dos Santos, que estudou na França, e vários outros da origem europeia, inspirados, que beberam do socialismo francês, eles tomam a dianteira nesta Frelimo. No período pós-independência, nós temos um produto muito interessante em Moçambique, que foi o primeiro governo de Moçambique, o governo liderado por Samora Machel, que era multicultural. Preciso chamar a atenção a isto. Composto por negros, brancos, mulatos, cristãos goeses, né? Recentemente faleceu o coronel general Sérgio Vieira, né? Que é primo do atual presidente português. Não sei se vocês sabiam disso, né? E também indianos, né? Então, este era um governo multicultural colorido, ainda que todo mundo ache que era um governo simplesmente de negros. Eram 15 ministérios. E os mais proeminentes cargos, ideólogos, tomadores de decisão, eram os cristãos goeses. Sérgio Vieira, os irmãos Rebelos, históricos todos da Frelimo. Aqueles que ficavam na área de segurança, que eram os ministérios mais importantes da nossa Guerra Fria contra o apartheid, neste compromisso de libertação da África Austral, Marcelino dos Santos, né? E na vida social, este conservadorismo da Frelimo vai se manifestar de diferentes maneiras da sociedade moçambicana. E vai sendo apropriado para Frelimo poder gerir a vida na cidade. A Frelimo veio das matas. Quando chega na cidade, temos que gerir esta cidade. Então, quando chega na cidade, o Partido Estado Frelimo, né, começa a perseguir determinados grupos sociais: prostitutas, boêmios, curandeiros, feiticeiros, autoridades tradicionais, todos eles tidos como tendo comportamentos inerentes ao capitalismo e ao colonialismo. Ele fecha todas as discotecas, clubes noturnos, como lugares de prostituição. E vocês devem se lembrar daquele famoso filme do Licínio de Azevedo, A Virgem Margarida, em que a Frelimo faz uma limpeza urbana, de fato. Pega todas essas pessoas e manda para os campos de reeducação, campos de trabalho, para que eles se reeducassem na tentativa de construir o homem novo. As testemunhas de Jeová, os mazionos, os regros, todos esses vão parar nos campos de concentração, em aldeias comunais junto às fronteiras do país para povoar aquelas regiões. E nessas aldeias comunais, nesses campos de reeducação, vai reinar aquilo que seria o modelo socialista africano. As casas tinham formato arquitetônico em forma de L. Havia uma concentração em bairros, houve tentativas de urbanizar essas aldeias com todos os serviços de educação e saúde. Mas ela não dá certo porque ela entra em confrontação com a cultura camponesa, de casas distantes, a privacidade. Uma casa aqui, outra 3 quilômetros depois, 5 quilômetros depois. Onde o quê? As famílias tinham currais ali pertinho da casa e tinham cemitérios familiares. E muitos deles não aceitam sair e deixar ali o quê? As campas dos seus entes queridos, para ir morar na aldeia comunal. Então, nós temos aqui um modelo de sociedade proposto pela Frelimo socialista e, por outro lado, o que é o conservadorismo destes camponeses. Então, o primeiro choque com a cultura local, né?
E a Frelimo, de fato, vai ter algumas ações, as famosas operações. Em primeiro lugar, a Operação Limpeza, que ocorre em 74, né, que a Frelimo tenta fazer uma gestão urbana depois da saída trágica dos portugueses, né, assustados com o governo da Frelimo. Né, em menos de um mês, 200 mil portugueses, indianos e outros brancos de outras nacionalidades abandonam Moçambique com medo da Frelimo, e a Frelimo, de fato, não faz nada para que eles fiquem. Né? Também representaria um problema de gestão para a própria Frelimo. Mas a Frelimo em si, ela começa por proibir todas as práticas tradicionais, os rituais de iniciação, as cerimônias de casamento, o lobolo, por exemplo, as timamba, como sendo retrógradas e contrárias àquilo que seria a construção do homem novo, o homem livre de preconceitos tradicionais inspirados no socialismo científico. E justamente a RENAMO, a Resistência Nacional Moçambicana, um movimento paramilitar que fez oposição, desenvolveu uma guerra de 16 anos contra a Frelimo, vai aproveitar-se dessa rejeição, dessa perseguição e vai valorizar essas práticas tradicionais, em nome da liberdade cultural e religiosa. Vem como vai defender a propriedade privada, porque a Frelimo vai nacionalizar tudo. O primeiro ato de Samora Machel, no dia 24 de julho de 75, foi nacionalizar todos os prédios de rendimento. Nacionaliza a educação, a saúde, os serviços funerários. É uma coisa simbólica, né? O Sérgio Vieira, um intelectual, goês, ele pega um monte, na altura eram milhões de escudo português, coloca num caixão e há uma cerimônia com músicas nacionalistas, enquanto que encenera o escudo português e introduzimos o nosso quê? O nosso metical, a nossa moeda moçambicana. Então, há todo um simbolismo nesta Frelimo aqui, na tentativa de construir uma sociedade nova. E, para tal, todos aqueles que não se enquadram dentro do ideal são execrados, são mandados para os campos de reeducação, são tidos como reacionários, né? Então, esta Frelimo, por assim dizer, ela vai influenciar os modos de ser e de estar na sociedade moçambicana, vai definir o gosto, o estilo dos indivíduos, a barba, sabe? Todo aquele ideal marxista, as camisas, bocas de sino, todo um estilo de ser e estar, a camisa social, o sapato, a sapatilha. A marrabenta, né, virou um estilo de música oficial, por assim dizer, né, nos quais os dançarinos, homens e mulheres, têm que marcar distância, eles não podem dançar agarradinhos, encostados. A Frelimo não vê isso com bons olhos. Essas danças em que as pessoas dançavam mais próximas das outras são mal vistas. O clube noturno todos são fechados, eram lugares de prostituição. As festas eram vistas como ostentação capitalista. Eu me lembro na minha família, minha tia trabalhava numa livraria famosa, a Minerva Central, em Moçambique, em que o dono da livraria deu uma festa para os cachorros. E os empregados foram denunciá-lo ao grupo dinamizador. Em plena crise, nós temos um português branco que dá uma festa para os cachorros. E a Frelimo não perdoou isso. Então, a Frelimo vai ditar o que é a sociedade moçambicana, exalta as danças Makwaela, que eu dançava na creche, né? São danças revolucionárias guerreiras, né? Há um ataque àquilo que seria os resquícios da colonização, né? Mas alguns desses costumes, eles permanecem. A religião católica, por exemplo, é um exemplo disso. Todas as estátuas dos portugueses, do Mozinho do Albuquerque, são retiradas. Até hoje estão lá, ali ao lado dos CFM, dos caminhos de ferro, estão lá guardadas. Né? E os camaradas integrantes do governo da Frelimo são todos aconselhados a se casar. Não era bem visto você ser um dirigente e ser solteiro. Dificilmente um homem solteiro ocuparia um cargo importante da Frelimo. Ainda que dois integrantes do alto escalão do governo Moçambique da Frelimo hoje em dia seriam considerados homossexuais ou gays. Mas esse assunto nunca foi tocado, não era importante lá ainda que ocupassem lugares de alto escalão. Havia um controle social na sociedade moçambicana, né? A cada 10 casas tinha um chefe de 10 casas, depois tinha um chefe do quarteirão, tinha um chefe do círculo, um chefe do posto, o grupo dinamizador, até os tribunais populares. Então, é uma estrutura de controle social bem à moda socialista. E os tribunais populares é onde aí iam parar os casos mais graves, né? Vou dar aqui um exemplo emblemático, né, de um músico chamado David Macuacua, que ele vai paquerar uma moça, uma senhorita, a moça não cai no papo dele, e ele faz uma música chamada Dadinha, em que ele ofende a moça lá, diz um monte de impropérios, mas de forma bem metafórica.
E essa música passava na Rádio Moçambique. E a moça escuta essa música, vai ao Tribunal Popular, a moça era analfabeta, chamando atenção a isso. Ela faz uma queixa no Tribunal Popular de que aquele músico ali escreveu aquela música para falar mal de mim. Há um julgamento público no Tribunal Popular e, de fato, chega a essa conclusão de que o músico David Makwakwa estava cheio de más intenções, de que aquela música difamava aquela senhora semi-analfabeta, e ele é condenado publicamente a indenizar aquela senhora, e a música é banida das rádios. Então, esse era um exemplo da justiça popular da Frelimo. Logicamente que houve excessos, né? As chamboqueadas públicas, as serviças públicas, o castigo público eram comuns em Moçambique. Isso mostra aquilo que era o projeto de sociedade pela Frelimo. Um exemplo disso, né, foi Langa, né, um oficial do Exército, né, que ficou responsável pela conversão de salários do escudo português para o metical e que ele foi acusado de desviar o dinheiro. Então, Langa morreu, se suicidou ou até pode ter sido assassinado. Mas isto mostra este valor conservador, este puritanismo da Frelimo. O outro caso foi do Ghulam Nabi, né? Um empresário indiano, o primeiro a ser executado oficialmente, em público, porque ele era candongueiro. Nós éramos um regime socialista, preços fixos, ele queria vender aos preços que ele queria vender lá. E ele foi executado por isso. E, finalmente, o caso mais emblemático, né? Da senhora Mickey Rebelo dos Santos. Ela é sobrinha de dois históricos da Frelimo e que ela é encontrada na rua, vestida de roqueira, cabelo Black Power, por aquelas rusgas da Frelimo, e ela é mandada para o campo de reeducação. E ela era sobrinha de dois históricos heróis de Moçambique. E ela tenta dar uma carteirada, alega ser sobrinha dos tais, e mesmo assim, eles mandam ela para o campo de reeducação, expulsam ela do Moçambique, ela perde a nacionalidade. Ela passa os próximos 20 anos na Itália e perde a nacionalidade moçambicana. E volta a Moçambique 20, 30 anos depois, logicamente, do processo de democratização. Então, para mostrar este puritanismo, este conservadorismo da Frelimo, que não poupava nem os familiares. Teve filhos que foram entregar os pais a Frelimo porque eram curandeiros, feiticeiros, porque tinham práticas consideradas retrógradas aquilo que é a construção do homem novo. Então, este conservadorismo foi tão profundo que se criou uma figura do Chico Nhoca. É uma caricatura, um desenho do indivíduo todo entorpecido, né? Cidadão sujo, com cigarros, bebidas alcoólicas, cheio de vícios, maltrapilho, e quer avesso ao trabalho. Esta era uma forma de controle social. Todos aqueles que não se enquadravam no ideal puritanismo, conservador da Frelimo, eram chamados chiconhocas. E isto partia ainda na infância, né? Então, e a Frelimo foi criando determinados braços, a Organização da Mulher Moçambicana, da Juventude Moçambicana, dos professores, dos jornalistas, como uma espécie de guardiães desta sua forma de vida, por assim dizer. Mas, por outro lado, nós temos uma resistência, já aqui para terminar, né, a esse conservadorismo, que é um certo saudosismo das gerações mais velhas, né, que trabalharam no tempo colonial, que não concordam com a forma de gestão da Frelimo, né, com esta coerção, né, principalmente, né, quando hoje nós temos o que as grandes empresas herdadas da colonização portuguesa falidas, os casos de corrupção. Então, há um certo saudosismo daquela gestão colonial, né? E ainda hoje, no dia 25 de dezembro, né, o celebrado Dia da Família em Moçambique, nós ainda temos aquele prato típico do cozido de bacalhau à moda portuguesa, um garrafão de vinho, um chibaquela de 5 litros, né? E se comemora ainda hoje o Dia da Família, né? E nós temos ainda hoje 50% da população moçambicana que se diz cristã, mais de metade católicas, e que ainda tentam, de fato, mostrar esta resistência, né? E, finalmente, o último caso, né, deste conservadorismo moçambicano, para terminar, aconteceu recentemente, há umas semanas atrás, com o livro didático da sétima classe, né, que é utilizado há mais de 18 anos no ensino moçambicano, que lá um pai, durante esta pandemia, decidiu ler o livro, né, e tinha uma página que abordavam dois assuntos, homossexualidade e masturbação. E o pai fez uma foto daquela página ali, que gerou a polêmica de que esses valores, abordar masturbação, abordar homossexualidade, seriam contrários à cultura moçambicana, e gerou um celeuma. A Frelimo se sentiu pressionada e decidiu banir esse livro didático. Então, próximo ano, esse livro está de fora, né? Para mostrar como ainda nós temos esse conservadorismo em Moçambique, por exemplo. Até hoje, a imprensa escrita e televisionada não usa ainda, por exemplo, o acordo ortográfico, né?
E a questão do terrorismo em Cabo Delgado tem servido como prova da gestão danosa deste partido que se dizia revolucionário, mas que também era um tanto conservador, que tentou manter, né, resgatar algumas das práticas da colonização portuguesa, como o código de vadiagem, entre outras coisas mais. Então, gente, eu gostaria aqui de fazer um pequeno debate teórico, né, mas estou em cima do tempo, vamos deixar aqui para as considerações. Então, Ramates e todos os outros, eu termino por aqui.